mais um vídeo de tier list de skins. E no vídeo de hoje, a gente vai estar analisando e ranqueando as skins do Jarvan. Mas antes da gente começar a analisar as skins dele, dois recados muito importantes. O primeiro é que eu tenho um canal 2. Vai ver o canal 2. Posto vídeo lá terça, quinta e sábado. O conteúdo não é LOL, é outro tipo de conteúdo. É React, é Reddit, é o jogo do botão. Esse tipo de coisa. Tá maneiro, os vídeos são divertidos. Se você curte meu conteúdo, vai lá dar uma olhada. Se inscreve lá, vê os vídeos, comenta alguma coisa. Vamos fazer aquele canal crescer. Segundo recado, live quinta, sexta e sábado aqui no canal. Às vezes não tem sábado, se for o dia de algum UFC que eu quero ver tudo. Mas normalmente tem. Sexta e sábado é 8 da noite, quinta-feira é 3 da tarde. Beleza? Fechou? Vejam as lives. Vamos começar o vídeo. Rapaziada, o Jarvan tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 skins. Tem até bastante, sabia? Eu achei que ele ia ter menos. Não é que 13 é skin pra caramba, não, mas eu achei que ele ia ter menos. E vamos começar logo que o tier F dele tá gigante. E o último lugar dele, na minha opinião, é Fnatic Jarvan. Gostaram da pronúncia? Fnatic. É, o inglês do pai tá em dia. Cara, essa skin é o último lugar por um motivo muito simples. Ela é horrível. Ela é feia pra caralho. Eu entendi a ideia dele, né? Ele tá vestido como se fosse um jogador de futebol americano. Tem as ombreiras, o capacetezinho e tal. Mas a skin é feia, cara. A skin é horrível. A skin de time antiga é sempre ruim. É sempre muito ruim. E é isso. A skin é muito ruim. Faz parte. Não tenho muito o que falar dela, não. Último lugar. Acabou. Se você acha ela bonita, vai num médico. Vai checar se tua visão tá normal. É isso. Ainda no tier F, eu boto Jarvan Patrulheiro. Ou Patrulheiro Jarvan. Não sei qual que é a ordem, né? Enfim, a ordem dos tratores não altera o produto. Patrulheiro Jarvan é mais uma skin daquela linha Patrulheiro que é todo horrível. Que tem o Garen, tem o Xin Zhao, tem o Jarvan, tem a Lux. Tem o Galho, se eu não me engano. A skin é toda horrível. Todas as skins dessa linha são muito ruins. E a do Jarvan não é exceção. Muito feia. Temática... bem, assim, ninguém liga, tá ligado? Ninguém gosta dessa porra. O único lado bom dessa skin é que ela é muito barata. Mas entre pagar pouco pra usar essa skin ou não pagar nada e usar a skin clássica, eu prefiro não pagar nada e usar a skin clássica. Concorda comigo? Com certeza concorda, que essa skin é horrível. Então ela fica no tier F também. Logo em seguida eu vou botar Jarvan Forja das Trevas. Jarvan Forja das Trevas é uma daquelas skins que quando eu tinha 13 anos e estava começando a jogar LOL, eu olhava a splash art, olhava o nome e pensava, caralho, essa skin vai ser braba, meu parceiro. Essa skin aí vai ser... um absurdo, fenomenal. E na época, realmente ela não era uma skin tão feia não, porque na época as skins eram todas horríveis. Mas como ele não recebeu nenhum update visual, essa skin hoje em dia é um completo lixo. Ela é muito feia, meu irmão, ela é horrível. O que é uma pena, né, porque a splash art dela é maneirinha, ela tem um nome, assim, legal, mas é uma skin muito feia. Merece ficar no tier F. Eu não usaria essa skin de jeito nenhum. E o topo do tier F é Jarvan Reinos Combatentes. Outra skin que é muito feia, mas essa tem o pior, né? Tem o lado pior de que ela custa 1.350 RP. Meu irmão, por 1.350 RP, o Jarvan tem skins muito melhores que essa. Então você vai pegar 1.350 RP e gastar neste lixo que vocês estão vendo na tela agora? Não vai, né? Pelo amor de Deus. Essa é uma skin que eu acho que se o Jarvan tivesse o modelo 3D dele atualizado, ela poderia ficar muito boa. Poderia, sem dúvida alguma. Mas como o modelo 3D dele não foi atualizado ainda, nem sei se vai ser atualizado, ela fica aí no tier F. Horrível, feia, me dá desgosto ver essa porra. E a gente vai abrir o tier C com Jarvan Caçador de Dragões. Foi a primeira skin dele, se eu não me engano. Tenho quase certeza que foi a primeira skin dele. E é uma skin que eu já acho até clássica, né, mané? Porque eu já vi tanto Jarvan jogando com essa skin. E assim, ela é feia? Ela é feia. Ela é uma skin que não envelheceu muito bem, não. Mas comparado às quatro anteriores, e considerando que é a primeira skin dele, foi a primeira skin dele... ela tá muito bem, né? Compara com as quatro anteriores e compara com essa aí. Porra, essa aqui tá muito melhor, convenhamos. Gastaria dinheiro com ela? Não, não gastaria, né? Convenhamos que não vale a pena. Mas se tu ganhou ela de graça, se ela é a única skin do Jarvan que tu tem, dá pra usar. Dá pra usar tranquilamente, entendeu? Então ela fica aí abrindo o tier C. Pra uma primeira skin que tem tanto tempo assim, ela tá até bem. A próxima no tier C é Jarvan Vitorioso. E aí eu vou falar o seguinte, Jarvan Vitorioso é feia pra caralho. Tá? Ela é muito feia mesmo. Ela é mais feia do que algumas das anteriores. Por que ela tá no tier C então? Porque se tu tem essa porra, tu é muito raiz no LoL, mano. Ela foi a primeira recompensa de ranqueada. Se tu pegava Gold, sei lá, 10 anos atrás, nem sei quando é que tinha que jogar pra pegar essa porra, tu ganhava essa skin aí. Então, meu parceiro, pouquíssima gente no servidor BR tem essa skin, cara. Pouquíssima gente. Então ela tá no tier C pelo seguinte, se tu tem... dá pra usar, né? Porque se tu tem, ela é feia, mas se eu ver você lá com Jarvan Vitorioso, eu vou falar, caralho, o maluco joga essa porra há muito tempo. Que triste. Mas é interessante, né? É meio que um flex, tá ligado? Então ela fica aí no tier C. Ela é muito feia, bem zoada mesmo, mas ela tem o seu valor, entendeu? Por ser meio rara. E a gente vai fechar o tier C com Jarvan Curtindo o Verão. Aqui a gente já teve um salto de qualidade, tá ligado? Se você pega Jarvan Curtindo o Verão e compara com as anteriores,
ela é muito melhor. Mas ela não é tão legal assim. Eu acho que tentaram fazer uma parada engraçadinha, divertidinha, e falharam um pouco. Eu não gostei de como ficou o visual dele, não gostei das cores. E não é uma skin que eu fui com a cara, tá ligado? O maior ponto forte dela é a lança dele ser um guarda-sol. É a única coisa que eu achei maneira mesmo. Nem os efeitos eu curti muito, entendeu? A ult até que vai, mas assim, eu também não sou muito fã da linha curtinho do verão, entendeu? Então pra mim ela é um tier C. Se tu tem, dá pra usar, mas eu não gastaria dinheiro, sacou? Fica aí no tier C. A gente vai abrir o tier B dele com Jarvan Mundial 2021. E essa é uma skin que eu acho que muita gente vai discordar de mim, porque eu sei que tem muita gente que gosta dela. Mas eu acho que o Jarvan ficou muito grande nessa skin. Ela tem um padrão de cores bonito, né? A paleta de cores dela é muito boa. Ela tem uns efeitos legaizinhos, mas algo na aparência dele me incomoda. Eu realmente acho que ele ficou muito grande. Parece que as ombreiras dele nessa skin ficaram muito grandes. E isso me incomodou, cara. Isso realmente me incomodou. Além do que, mesmo sendo uma skin que tem uma paleta de cores bonita, é uma skin mais nova, então tem texturas boas, ela não é tão legal assim, entendeu? Ela é meio genéricazinha. Não fui muito com a cara dela. Fica aí no tier B. Eu nem sei se tem como essa skin entrar em promoção. Não faço ideia, deve ter como ir pra sua loja. Se tu é um cara que joga muito de Jarvan e essa skin apareceu na sua loja, compra, que aí ela vai estar com descontinho, maneiro, beleza. Mas preço integral, eu não pagaria não, entendeu? Fica aí no tier B. A próxima no tier B é SSG Jarvan. As skins da SSG parece que são um elo perdido das linhas de time de skin, entendeu? Tem época que elas eram todas muito horríveis, toda skin de time era horrível, e hoje em dia as skins de time são muito bem feitas. Eu sinto que a linha SSG é um meio termo, entendeu? Tem skin que ficou muito boa, tem skin que ficou mais ou menos. Essa do Jarvan é uma que eu acho assim, médio pra bom, entendeu? Ela tem alguns pontos fortes, eu acho que a paleta de cores é boa, eu acho que o design da lança dele ficou maneira, mas eu não fui tão fã assim dos efeitos, eu não gostei muito da aparência da ult dele, não curti tanto. E é uma skin que eu não pagaria preço integral, tá ligado? No fundo é isso. Acho que se aparecer na sua loja com desconto, até vai, preço integral eu não pagaria jamais, fica aí no tier B. E o topo do tier B é Jarvan Fera Lunar, vulgo Jarvan Corno. Eu não sou muito fã dessa linha de skins Fera Lunar, tá? É uma linha de skins que eu não entendo muito qual que é a temática. Os caras têm uma parada meio tecnológica, eles usam umas roupas meio tipo calçadinhas e jaqueta, tem aquela skin do Alistar que ele tá com uma jaqueta, uma calça jeans, ele é um minotauro, sei lá, mano. É uma linha de skins que eu não entendo muito a temática, portanto eu não gosto muito. Essa do Jarvan, ela não é ruim, ok? Eu quase botei ela no tirar, eu acho que ela tem bons efeitos, ela tem uma aparência ok. Então o que fez eu botar ela no tier B foi o meu preconceito com a linha de skins mesmo, entendeu? Como é uma linha de skins que eu não gosto, eu não quis botar no tirar. Eu entendo se você botar, eu entendo se você gostar muito dessa skin, mas como é a minha tier list, portanto o que tá sendo botado aqui é a minha opinião, eu deixo ela no topo do tier B. Por eu não ir com a cara da linha de skins, eu não compraria pelo preço integral. Eu acho que é justo, eu acho que é um motivo razoável, tá ligado? E a gente vai abrir o tirar com Jarvan Hextech. As skins Hextech no geral são meio decepcionantes, tá? Essa é a minha opinião, eu acho que as skins Hextech no geral são meio decepcionantes. Essa do Jarvan ficou legalzinha até. Eu até curti. Eu acho que a armadura dele ficou maneira, eu acho que a lança dele ficou maneira, os efeitos ficaram muito bons. É uma skin legal. Se eu jogasse Jarvan, ia ser uma skin que eu ia querer ter, entendeu? Mas como é uma skin Hextech, ela tem aquele preço em essência mítica, então já é uma skin que se você não é muito main do personagem, não vale a pena ter. Mas enfim, se eu fosse muito main Jarvan, eu ia querer ter. Eu acho que ela é uma skin bonita, acho que ela é uma skin bem bem feita. E tirar, tá ligado? Tirar, eu acho justo. A próxima no tirar é Jarvan Emissário da Escuridão, que é a skin mais recente do Jarvan. E eu vou aproveitar essa skin aqui pra falar uma parada. O Jarvan precisa muito de um rework visual, porque essa é a skin mais recente dele, portanto ela tem efeitos muito bons, ela tem texturas muito boas, é uma skin com qualidade de skin nova. Só que o modelo dele é tão zoado que mesmo essa skin que, pô, tinha tudo pra ser muito boa, ficou só ok, tá ligado? Você olha e você fica, ah, tá legal, é uma das melhores skins dele porque ele tem muita skin muito velha. Mas é isso. O modelo 3D dele atrapalhou muito essa skin. Atrapalhou muito todas as skins dele. Mas essa em especial atrapalhou demais, cara. Se ele tivesse um modelo 3D bom, um modelo 3D assim, bonito, atualizado, essa skin provavelmente ia ser muito boa. Que nem a do Lee Sin, cara. A do Lee Sin era horrível e hoje em dia é boa pra caralho. Então essa skin aqui ia ser muito maneira se ele tivesse um bom modelo 3D. Fica no tirar, porque ela é sim uma das melhores skins dele, é inegável, é uma das mais novas, com melhores efeitos, com melhores texturas, mas eu não senti aquela vontade de comprar pra estar no tier S. E inclusive, o primeiro lugar do Jarvan, que é Jarvan Estrela Negra, também não fica no tier S. O Jarvan não tem tier S, cara. Nenhuma skin dele eu olhei e falei, essa skin é muito boa. Essa skin é do caralho. Nenhuma, cara. E é muito pelo que eu falei, o modelo 3D bizarro dele, o modelo 3D antiguíssimo, jurássico dele. Por que que eu botei Jarvan Estrela Negra em primeiro lugar? Porque é uma skin roxa, basicamente é isso. Gosto da linha Estrela Negra, acho que é uma linha que tem designs bons, sempre tem uma paleta de cores muito boa, né? Skin roxa.
sempre tem efeitos muito bons. E foi o caso com essa, né? Eu gostei dos efeitos, gostei do design da arma dele principalmente. Gostei bastante do efeito da ult, mas não senti vontade de ter, não senti vontade de comprar, entendeu? Vale o preço integral, beleza, mas é uma skin que se ele recebesse um rework visual, ela ia ser 1000 vezes melhorada, ela ia ser muito, muito mais maneira. Então o Jarvan é um champion que precisa muito de um rework visual, muito. Agora, eu sinto que ele não vai receber porque eu nunca vejo ninguém jogando de Jarvan, então eu não sei porque que a Riot ia fazer um rework visual pra ele. Se bem que ninguém jogava de Skarner e fizeram um rework completo pra ele, né? Então, talvez, quem sabe. Mas enfim, essa foi a tier list. Não tem tier S pra ele. Comenta aí o que tu achou, o que tu concorda, o que tu discorda. Vai no meu canal 2, se inscreve, vê os vídeos. Vê minhas lives quinta, sexta e sábado aqui nesse canal 1. E tamo junto.